De acordo com informações, o Corinthians não tem conhecimento de um possível acerto do Zenit com o jogador Mantuan, mas considera a venda como iminente. A diretoria do clube terá uma reunião com o empresário de Mantuan para finalizar a venda em definitivo ao clube europeu. A declaração de Alexander Medvedev, presidente do conselho do Zenit na última quarta-feira, confirmando a compra de Gustavo Mantuan, pegou a diretoria do Corinthians de surpresa. Fala, Fiel! Antes de continuarmos a notícia, seja muito bem-vindo ao canal Jornal do Corinthians, sua dose diária de informação. Se você não for inscrito no canal, já se inscreva e deixa aquele like para fortalecer e ative o sininho para receber todos os dias as principais novidades do Corinthians em primeira mão. Agora sim, vamos continuar a notícia. O meia-atacante está emprestado ao clube europeu até o final de junho, entretanto, ainda não apresentaram uma proposta oficial ao Corinthians. Os dirigentes alvinegros irão se reunir nos próximos dias com o empresário do jogador para discutir a venda. O desejo do atleta é de permanecer no continente europeu e continuar no Zenit, portanto, o negócio deverá ser concluído até o final de semana, conforme relatado em 10 de abril. O Zenit ofereceu 3 milhões de euros, equivalente a 16 milhões de reais na cotação atual, para adquirir 40% dos direitos econômicos do jogador de 21 anos. No negócio envolvendo Yuri Alberto, o Corinthians cedeu mais 50% dos direitos de Mantuan. O jovem atleta desempenhou um papel de reserva de luxo nessa temporada, iniciando a maioria das partidas na segunda etapa, mas sempre contribuindo positivamente quando entrava em campo. O meio-campista disputou 28 jogos em seu primeiro ano na Europa, marcando 6 gols e dando 4 assistências. Seu contrato com o Corinthians vai até 2027 e eu vou ficando por aqui. Lembre-se de deixar o seu like, se inscrever no nosso canal, aqui você sabe, né? Vai ficar sempre muito bem informado sobre todas as notícias do Timão. Então, até o próximo vídeo, fiquem com Deus e vai, Corinthians!